Então chora que o vídeo vai ficar mais emocionante. Nossa senhora! Mas não acredito! Eu vim voando pra ver vocês. Ai, não acredito! Ai, é culpa dessa mulher aqui, Chico, que a gente te segue, viu? É ela? É, foi ela a culpada de tudo. Belezura. Ai, vai, sentido, bom dia, seu Miguel. Bom dia. Você nem cumprimenta as pessoas mais? É mesmo, rapaz, esqueci. Esqueci. Bom dia. Eu sou tão da casa já, né? É, sim. Já. A dona Lavisca adotou você já. Ela adotou? Adotou. Ela precisa me avisar que eu não tô sabendo, não. Até que você é irmão dela. Ah, irmão, tudo bem. Ah, adotou assim, mas não precisa morar junto, né? Não, aí não. Aí não. Ah, assim tudo bem, assim tudo bem. Que bom, dia. Bom dia, dona Cidinha. Bom dia, dona Cidinha. Muita paz, muita alegria. Eu tô bem, graças a Deus. Bom dia, dona Cidinha. Bom dia, seu Chico. De longe, né? De longe que eu ando muito pro mundo. Isso, assim. É, eu fico dando um abraço, né? Abraço a pé. O Chico, ai, Chico, que nós não deixa de assistir. Ah, que bom. É, Alexandre. Bom dia, bom dia. Prazer. O seu nome é? Fátima. Alegre esses dias. Fátima, Fátima. Pouso Alegre. Vocês vêm de Pouso Alegre? Não. Eu vi você. Extrema, né? Tudo bem. É, seu bom dia. Abelha. Nós estamos no canal do Chico Abelha. Beleza. Agora nós ficamos famosos de vez. Não vou fazer o senhor sentar no chão, né? Não, né? Senta em qualquer lugar. É? Ah, senta. Eu sou um caboclo que comigo não tem rosco. Quer sentar aí? Chico, aqui dá, Chico. Pode ser aí. Olha aqui. Olha, rapaz. Tá bom aí? Tá bom, Chico. Então tá bom, tá joia. Seu Sebastião, o senhor já deve ter assistido os vídeos meus, né? Ah, já, bastante. E gosto. Gosta? E gosto. Que bom. Sempre nós estamos ligados, eu com a Fátima lá, sempre ligado. Então, seu Sebastião, como é que é o nome inteiro do senhor? É Sebastião Paula da Silva. Nascido onde, seu Sebastião? Eu fui nascido no Itaim, distrito de Cachoeira de Minas. E com 5 anos eu fui para Extrema. Eu fui criado em Extrema. Aí com 21 anos eu fui para Jundiaí. Uhum. Aí entrei na fábrica, trabalhei, aposentei. Em 2002 que eu voltei para Extrema. Voltou para Extrema? É. Aí tem um sítiozinho lá, eu moro na cidade, mas tem um sítiozinho. Tem um sítiozinho. Todo dia eu mesmo que cuido, né? Aham. Uhum. Até tudo coisinha assim, formando umas jabuticabeiras, um pezinho de uva, uns pezinhos de abacaxi. É para matar a saudade dos tempos de roça. É, e lá de vez em quando também, porque os móveis lá são de jacarandá e eu mesmo que fiz os móveis dentro de casa, né? Do sítio? É, do sítio. Nossa, o senhor fez móvel de jacarandá? Fiz. Eu fiz o carro de boi de garrote, de jacarandá preto. Uhum. Coloquei dentro de casa, vernizei e tá lá dentro da casa. Mas peraí, um mini carro de boi, né, senhor? É, carro de garrote que fala. Ah, é carro médio, de garrote. Né? Carro de garrote é um carro médio. É um carro São médio. São 75 centímetros de alta roda, né? Uhum. E uma mesa assim de 2 cargueiros de milho, mais ou menos. E será agora que... eu fiz um par de roda de carro grande, que é pra... Quando nós estiver cantando, aí pra servir de... De cenário. De cenário, né? Uhum. Ele já tá pronto, já tá vernizado, já coloquei a chapa. Esse tem 1 metro de alto, é carro de, já grande. Já bonito. É grandão esse aí. De jacarandá amarelo. A data que o senhor nasceu, quando que é, seu Sebastião? Eu nasci dia 1º
Dia 1/1/48. Nossa, dia 1/1. Dia 1/1/48. E o lugar que o senhor cresceu, né? E era... É extremo ali. Que jeito que era? Assim, a casa é roça. É, a casa era uma casa pintada de amarelo, água furtada. E ali a gente vivia ali, naquele tempo que engordava porco dentro de casa. Meu pai tinha as vacas, tirava leite, tinha um sítiozinho até bom, né? E tinha o sítio na serra lá também. Era de vocês. Então dali a gente ia na serra trabalhar, ia cedo, voltava tarde. E aí pegava o carro de boi, ia, chegava lá, descangava os bois, sortava no pasto. Aí trabalhava durante o dia e depois carregava o carro de banana, ou de lenho, de café. E o carrinho ia cantando embora. São mais ou menos, acho que 6 quilômetros de uma casa na outra. E o carrinho ia cantando para a estrada fora. E os boizinhos, era carro de garrote, era do tamanho desse carro que eu fiz. Sei. Nós sempre carregamos com garrote, né? Sempre carregamos. O pasto não era muito e o boi grande, ele dá muito gasto de pasto, né? Aí o pai preferia as vacas de leite. Mas é por isso então, é porque... É, aí só caseava com garrote, e o garrote dá lucro também, porque ele cresce, né? Você amansa ele, faz o transporte que precisa fazer, aí ele cresce, você vende bem. Ah, então voltava para o meu pai, ganhava dinheiro assim. E quem fazia as cangas, canzias, correias, era eu, né? O senhor já fazia? Desde moleque eu sei fazer essas coisas. Desde era eu que coxava os couro, eu que fazia os canzis, fazia as cangas, estiradeira, tudo. E mas eu quem ensinou? Amansava os boizinhos. Como o senhor aprendeu isso aí? Com quem? Olha, eu sou de origem de gente que é carpinteiro, né? Porque o avô da minha mãe já era carpinteiro. E aí o meu tio também era. E eu cresci meio no dom, sabe? Eu não sou profissional de carpintaria, essas coisas. Mas eu faço bicho meio com madeira. Eu tenho um pouco de dom para mexer com madeira. Eu tenho dom, ainda ficava olhando os outros fazerem. É, e aí olhava. E o carro que eu fiz lá e o par de roda agora. Só que o carrinho que eu fiz já foi feito num estilo assim, que eu já não tinha tanta técnica. E o par de roda eu já usei a técnica mesmo. Eu estudei uns 3 meses adiantado, como que eu ia riscar tudo com as peças e como que eu ia desbastar, como que eu ia fazer o centro dela, tudo, a medida da oca, a medida do furo do meio. Eu falei, não, agora eu quero fazer esse par de rodas, mas eu quero fazer na técnica certa. Aí eu fiz o molde, risquei as pranchas tudo pelo meio e nas medidas da beirada, tudo. Aí com isso, com a serra circular, eu fui correndo no risco. E depois eu vinha com o formão tirando. E aí eu juntei as 3 peças. Aí eu risquei, cortei ela meio provisória por enquanto. E daí com a máquina de desbaste, aí eu fui alisando. E fazendo tudo como estava riscado, né? Fui fazendo aqueles 4 frisos, porque o carro mineiro, ele é diferente do carro São Paulista. O carro mineiro que canta, a roda tem o seu padrão. Sim. Ela tem que ser quadrada no meio, saindo os 4 frisos até uma distância. A oca também tem que ter aquele desbaste, né? E tem que ter os gatos ali certinho com a piruinha. Esse é o carro mineiro. Então não pode fugir desse padrão. E eu fiz tudo certinho. Você olha, você pega a roda assim, você olha dos dois lados, o desbaste igualzinho, os frisos igualzinho. E o senhor tem as ferramentas ainda? Não, a ferramenta é só a ferramenta comum, viu? É. Eu só tenho facão, serrote, formão e tenho a maquita, né? Que a maquita tem que passar o disco ali para... E o desbaste. Ah. Coisinha simples. Mas de primeiro, o senhor não tinha essas ferramentas, né? Não, essas maquitas de desbaste não. Aí foi mais no formão mesmo. Mas então, o senhor tinha que fazer alguma ferramenta para fazer as peças do carro de boi? Ou era tudo nas... Era tudo meio com coisa comum mesmo, né? Com coisa comum. Eu tinha um formãozão comprido lá para furar. Aí usei uma broca comprida lá para dar o furo até uma altura e depois peguei o formão para passar, porque o meião é largo e você tem que passar o furo. Uhum. Né? E agora como tem broca de furar morão, que ela é meio comprida, isso me ajudou. Facilita muito. Facilita muito. Porque né? Na hora de passar, eu passei a barra rosqueada e arrei até uma altura. Né? E aí com aquela broca de morão eu consegui ir de um lado no outro. Não pode errar na medida de jeito nenhum, porque desencontra o furo. Pois é. É meio desafiador. É desafiador, mas eu né? consegui acertar, rapaz. Você conseguiu? Consegui acertar, depois montei as 3 peças.
E aquele aro de... Que... Coloquei agora esses dias. Em roda da roda? Aquele lá eu já tinha colocado no carrinho que está dentro de casa, mas ainda foi um grande desafio. Mas o senhor mesmo que colocou, o senhor aqueceu ela? É, eu aqueci. Jogou a água, tudo? É, primeiro aqui, aquilo lá é o seguinte, você tem que medir a roda já depois de arredondar de certinho. Manda... E não pode medir na chapa deitado. Não. Você tem que semi-arredondar ela para você medir. Para chegar mais perto da medida. Aí você mede a roda e você corre a fita por dentro do arco. Por dentro? Por dentro do arco. Ah, porque tem que coxar mesmo. Porque senão não dá certo. Porque senão fica afogado. É, aí você corre a medida por dentro do arco, risca certinho aonde deu na medida da roda. Depois você corta no estilo chanfrado e solda ela chanfrado. Para ela não arrebentar. Sei. Aí depois vocês mediram aquilo ali, aí você vai arredondar ela direitinho. Vai batendo, vai arredondando, porque tem que ficar bem redondinho. Vai batendo. É, vai batendo. E aí você esquentar um de lá, outro de cá. Aí você coloca lá e bate a marretinha assim e ela encaixa. Aí é só acertar o centro dela. Acertando o centro, deixa bem certinho. Aí você encosta lá, ele já vai esfriando, já vai dando aperto. Uhum. Já vai apertando. Ô, seu Sebastião, o senhor falou de soldar. Antigamente, como que vocês... Ah, uma boa pergunta. Não é? Boa pergunta. Antigamente não era soldado, antigamente era maciça. Aí o meu sogro explicava que eles colocava areia ali. E vermelhava aquela peça e ia batendo. Ia batendo. Solda e na marra sumindo mesmo. Aquilo ali. Ficava inteiriço, você não via emenda de jeito nenhum. Era assim. Era assim que e fazia. E aí dava o aperto, colocava na fogueira, ele não soltava não. Uhum. Porque aquilo ali, depois que aperta, não solta. Pois é. Ela dá o aperto mesmo e... Ô, seu Sebastião, e as madeiras que vocês usavam? Ah, isso é outra pergunta muito boa. Para fazer o carro de boi, a mesa nem tanto. Mas o par de roda tem que ser madeira de qualidade. Porque senão pode soltar a chapa, pudesse fácil. Tem que ser, olha, eu conheço duas madeiras que é especial para isso. O jacarandá e o taiúva, né? Taiúva. É, e tem o óleo, né? O óleo. Conheço, na verdade, três. Três. Até tinha esquecido do óleo. O óleo. O óleo é conhecido. É, gabriúva é o mesmo óleo, né? Gabriúva é o mesmo óleo. Eu já vi falar que é o mesmo. É aquele óleo... cheiroso, né? Vocês falam óleo pardo ou óleo vermelho? Não, o melhor é o vermelho. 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 Tá. Conhecia lá o vermelho, né? Uhum. Então essas três madeiras aí é própria para fazer a roda do carro de boi. Uhum. Porque elas são muito firmes, resistentes, não pudrece à toa e não sorta a chapa. E a parte que canta? Tem que ser uma madeira especial junto com outra, né? Aquele lá é o seguinte, dependendo do tipo da madeira, o carro pode cantar mais fino, quer dizer, mais agudo, mais grave, né? Mais fino, mais grosso, a gente fala. Uhum. Mais agudo, mais grave. Né? Isso. É muito usado pereira. Diz que a pereira é um dos melhores que tem para cantar. Uhum. E eu não cheguei a carrear com este de jacarandá, só com pereira. Mas eu acho que o jacarandá, por causa dele ser uma madeira assim, muito firme, o carro vai cantar meio fino. Meio sei. Agudo, eu acho. Se ela for mais macia, canta mais. É, a pereira ela já tem uma fibra mais grossa um pouco, já é um pouco mais macio, sabe? Uhum. E ela costuma cantar em duas vozes também. Aí você vai indo, ela vai cantando meio fino, vai meio esperto. Quando você dá uma parada no boi ali, por alguma razão qualquer, você manda o boi de novo, ela muda, ela passa a cantar mais grosso. Passa a cantar mais grosso. Então ela fica com duas vozes, isso é bonito. É bonito. Os bois, né? Os bois até fica meio tranquilo, porque os bois gostam de ver o carro cantar, né? Justamente, eu ia perguntar qual é o sentido dessa coisa de cantar a roda? O sentido de cantar é o seguinte, aquilo ali é um atrito de uma madeira pela outra, né? Sabe que tem a cantadeira ali, e aí tem o chumaço, aquele que vai em cima. Geralmente tem que ser de madeira mole, leiteira, boleiro, essas madeiras mole. Fruta de cavalo, essas madeiras mole. Uhum. E o cocão, madeira dura, mas tem que estar justo na cantadeira. Sim. Bem justo. Mas então... Ele tem que estar justinho, aí o carro, você põe um pezinho e ele já sai cantando. Já sai cantando. Mas então, mas o sentido que eu pergunto é assim, qual é a finalidade? Por que que canta? É para boniteza ou é para o quê? Olha, aquilo ali aconteceu o seguinte, por causa do atrito, o carro cantou. E aí, tanto o carreiro como os bois gostaram desse negócio. Gostaram e aí se adaptaram por o carro que canta. Quem contou essa história para o senhor? São os antigos, né? Os antigos cantavam isso. Meu pai contava isso aí, meu avô, né? E a oca da roda também, a oca, hoje ela é padrão. Não pode ficar sem a oca. E apesar que ela influi um pouco no cantar, porque o som sai ali também, né? Ela influi um pouco, mas a roda ela foi projetada antigamente para servir de escada.
escada para subir dentro do carro de boi. Ah. É, porque eles faziam geralmente carro grande, né? Mais alto, carro, né? Carro grande. E aí eles pensavam, o carro dessa altura aqui para a pessoa subir fica meio difícil, né? Aí inventaram de fazer a oca. Porque você pode ver que as duas, um embaixo e um em cima, quando ele está na posição. É. Aí a pessoa serve de escada. Serve e sobe de escada. No carro. Não tinha pensado nisso. Era para escada. E hoje é padrão, né? É padrão de beleza. E também ela influencia um pouco no som, sim. Uhum. Ela influencia um pouquinho no som. E o senhor falou também que parece que os boi gostam e fica mais calmo. Gosta, gosta. O boi, quando ele sai com o carro assim, às vezes acontece de não estar muito, muito pesado. O carro não cantou ainda. Quando o carro chega num meia subida assim, que o carro canta, a gente vê que os boi balançam o rabo para lá e para cá e gosta, sabe? Eles até viram um pouco a orelha para trás assim, e aquilo, mas vai que vai sereno. Parece que dá uma paz do bicho que uhum. É uma beleza. E o carreiro também gosta, sabe? O carreiro, quando o carro canta, ele vai sereno ali ao lado dos boi. Que então legal. É bonito isso, sabe? É bonito. E o senhor colocava alguma coisa para ajudar a cantar? Tipo querosene? Não, aquilo ali é só graxa mesmo, viu? Graxa? É só graxa para não queimar a cantadeira, porque se você não passar graxa com o peso, ela vai esquentando e pode começar a sair fumaça. Uhum. Então a graxa é necessária na cantadeira do carro, mas ela não atrapalha o carro cantar. Não atrapalha? Não. Por incrível que pareça, não atrapalha. Pode ser qualquer graxa, banha de porco, é um dos melhores. Óleo até. De mamona? Pode ser óleo de mamona, pode ser... É que o senhor falou graxa, eu pensei que era graxa de carro. Não, mesmo. Mas pode. Pode a também. A graxa é boa também. Graxa é boa também. Uhum. Mas naquele tempo nós usávamos mais a banha de porco, né? O óleo de mamona também usava bem. É o que bem. Tinha na mão, assim, né? Banha de porco óleo... sempre tinha isso, em casa, né? É aquele lá. É bom pra isso. E bom. Para as correias também, o banho de porco, para as correias é muito bom. É macia a correia. E a coisa de domar os boi, né? De amansar os boi? É, isso aí era bem desafio, viu? O senhor começou de criança também? É, isso aí tem uma ciência danada, porque quando a gente compra os bezerros, lá em casa alguns eram criados lá, que era pouca vaca, né? E alguns comprava de fora. Tinha bezerro que não dava certo pra canga, não. Alguns caía, amuava, que meu pai falava. Você já via que esse não e se podia chegar, fazer o que fosse, que ele não dava certo, não. E o outro pulava muito e era bravo também, não tinha como amansar. Uhum. Então tem que ser aquilo meio próprio, sabe? Sei. Tem que ser meio próprio para aquilo. Você põe na canga a primeira vez, você já sabe que aquele vai dar bom dele. Tá certo. Até o bezerro quando tá mamando, no puxar a corda dele para sair da vaca, você percebe que ele vai dar bom de canga. Ah, é? Ele não tem dor no pescoço, você puxa a corda, ele vai assim, força e quer voltar na vaca e culpa muita força para você barrar o bezerro. Ele tem força no pescoço. Entendi. É, esse provável, e ele é meio brabinho também, não tem medo de você pegar a cabeça dele. Uhum. Esse dá bom de guia, dá bom para puxar. Que interessante. É. O senhor foi aprendendo tudo isso na lida. E o boi de guia é uma coisa, boi de coice é outra. O boi de coice geralmente boizão mais pesado, chifre mais aberto. Ele desce por cima e ele segura bem o carro. Boi? E esses boi do chifre mais para frente um pouco, boi mais leve, que não tem medo da cabeça dele de jeito nenhum, esses dá muito bom de guia, dá mestre, uhum. Sabe? Você ensina ele, você balança o ferrão assim, ó, aí ele volta pro lado que você quer. Sei. É. Eu tenho um tio lá por nome de Vicente Feli, uhum. E ele era mestre para amansar boi de guia. Boi de guia que ele amansava, você ficava no carro, você gritava o nome do boi, chacoalhava o ferrão, o boi vinha parar na traseira do carro. Caramba. Sabia amansar o boi, o tio Vicente Feli era fera. Ele é vivo até hoje ainda, só que agora está bem velhinho. Você está falando de carro de boi, estou lembrando de rodeio. Vocês faziam rodeio também, de montar no boi, não? Não, isso aí não fazia, não. Não. Só amansava o bicho para carro mesmo, as vaquinhas de leite. Não tinha o costume? Não, ou não tinha o costume. Que judiava não. Do bicho, não. Era muita... Não, lá é outros que faziam lá para a cidade, outros tinha torada fazia. Aquele tempo. Torada, né, que chamava. Às vezes fazia algum rodeinho também, mas nós ali não fazia, não. Mas vocês iam ver? Era só boi de carro. Vocês iam ver as toradas, não? Às vezes ia. O meu pai ia, né? Eu torada mesmo, eu não... Era moleque aquele tempo. E a gente trabalhava muito, meu pai gostava que a gente ficava sempre na enxada só. É, então, né? Então nem saía muito. E escola, o senhor foi? É, naquele tempo eu fui o terceiro ano. Meu pai tinha 12 anos, meu pai já tirou para ir para roça. Porque eu sou o filho mais velho, né? Sei, é, de quantos? Um irmão mais velho que eu e uma irmã abaixo, o resto é tudo homem. Isso é 7 homens e 2 mulheres. Sei. Então meu pai já tirou para trabalhar. E aí depois, com 20 anos que eu fui para Jundiaí, daí eu entrei numa escola lá e tirei o fundamental. Sei. Tirei o fundamental lá, uhum. Na escola, em duas escolas.
Mas então o senhor não estudou porque tinha que ir para o trabalho? Tinha que trabalhar. E lá também eu só tirei o fundamental, mas lá trabalhava muito naquele tempo. Eu fazia muita hora extra. E eu trabalhava na antiga SICA, hoje já não existe mais a SICA. SICA de doce. Do extrato elefante. Do extrato doce. Elefante. Então, eu sou aposentado da SICA. Mas isso era lá em Jundiaí? Em Jundiaí. Tá. Mas aqui em Extrema, né? Quando o senhor era criança, o senhor lidava com os bois, pegava na enxada? Tudo isso. E tudo. Aí? Quando era moleque, eu tinha que fazer tudo, porque era eu mesmo, o filho mais velho. Tinha que ajudar a tratar da criançada e tinha que fazer tudo. Então, para passear era muito difícil, mas era na enxada e mexendo com os bois. E brincar? O senhor tinha tempo para brincar? Olha, rapaz, brincar muito pouco, viu? Eu inventei de fazer uns carros de quatro rodas para brincar no morro uma vez. Ainda derrubei o charreteiro, rapaz, porque o cavalo assustou com o carrinho. E aí eu levei uma surra muito grande e aí... Ficou difícil, viu? Então isso seria a sua brincadeira? Seria a minha brincadeira. E aí depois, com 15 anos mais ou menos, tinha um amigo lá que cantava de viola. Aí comecei a cantar de viola, né? Isso que eu ia perguntar. É, comecei a cantar de viola, formamos uma duplinha. Uhum. E aí até que eu fui pra Jundiaí, nós cantávamos pro bairro afora. Uhum. É, tinha dupla. Era Itajubi e Itajubá naquele tempo. Ah, é? O senhor era qual? Eu era o Itajubi. Itajubá. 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 Eu sempre fiz a segunda, né? Uhum. Eu sou cantador de segunda. Mas onde que o senhor aprendia as músicas? No rádio ou escutava? Naquele tempo tinha livrinho, sabe? Tinha livrinho de Tonico Tinoco, né? Então você pegava aprendia livrinho, no livrinho? É. Mas às vezes com outro também aprendia um pouco, né? E o instrumento? De onde que veio? E o instrumento aprendia um pouquinho com o outro também, assim. Mas onde comprou assim, o instrumento? Tocava o básico só mesmo. E hoje também eu toco a viola. Eu melhorei um pouco através do método, aprendendo um pouquinho para aqui e para ali. Mas também não sou bom na viola, não. Só pro gasto, só sei brincar um pouco. Mas onde que o senhor comprou o seu instrumento? Olha, a primeira viola que tive mesmo, quando era molequinho, só para brincar, que eu estava esquecendo de falar, foi o Joaquim Mané, um escravo branco do meu avô que tinha lá, fez essa violinha. Mas era violinha meio de brincadeira. Sim. Aí ficou lá, brincava com a violinha, ficou pro terreiro lá, apodreceu por lá, né? Aí depois eu fui em Aparecida, quando eu estava começando a querer cantar, e comprei uma viola lá, daquela que tem os pontos ali, os traços, até a divisa só. Eles falavam a viola de quatro pontos, não sei por que razão disso aí. Aí brincava com aquela viola ali, depois peguei e vendi e comprei uma verdona. Uma viola verde grande da marca Donante, né? Põe umas flores ali na frente para enfeitar, e ali que eu cantava por bairro afora lá. Nós ia na Rádio Bragança, aí cantar no programa que tinha no lá. Programa. É. Seu Sebastião, o senhor falou duas coisas que eu... Novidade para mim. Escravo branco, seu Joaquim. Eu quero saber o que é um escravo branco e a viola que ele fez. Era de coxo, aquelas cavadas? Ah, ele fez aqueles modos daquelas madeiras e a lateral ele fez de folha, né? Ah, tá. Ele então... pregou com tachinha aquela folha da lateral. Entendi. E o braço ele fez lá. Nem sei que madeira que era o braço. Mas era bem rústico, aí, então. Bem rústico. E daí fez aquelas tarraxas que é enfiado na madeira. Que era de madeira. É, mas parece que era quatro cordas só a viola, não era bem completa. E a corda era do quê? Ah, ele colocou, primeiro colocou uns arames, depois nós, parece que o pai comprou uma corda de viola para colocar. Diz que comprava assim, né, em casa. Comprava até solto, né? É, o arame até mesmo. Até daquela corda sol não era enroladinha, era amarela. Sei. Era do metal amarelo, engraçado. Olha aquela só. Corda sol, né? Tá, mas antes de ter a corda, né, falar, essa corda é pra tal tom e tal, não tinha de arame mesmo, feito com arame comum? Quando ele fez, ele pôs arame. Arame comum. Na viola, é. E os traços da viola, ele colocou de arame de guarda-chuva. Ah! Ele foi cortando os arames de guarda-chuva e adaptou o espaçamento ali pra fazer os traços ali. Gente, essa viola devia ser uma preciosidade. E a gente, em vez de guardar por lembrança, largou por descer pro terreiro, mas molecada é fogo, não? Perdeu no tempo. Ah, molecada, não tem jeito. E assim eu fui, rapaz, né? Cantava por baixo, aí com 21 anos eu fui pra Jundiaí, rumei umas duplinhas lá, mas eu precisava fazer muita hora extra pra trabalhar, né? Porque eu precisava fazer minha casa, agasar, né? Sei. Aí larguei de cantar e só fui voltar agora em 2002, que eu mudei pra Extrema, aí veio com meus irmãos lá, o meu irmão tocava na comunidade lá. Uhum. Aí deu certo, formamos o trio agora, que é os Filhos de Extrema, né? Legal. É, tinha o Messias, Cideval e Osvaldo. Eu na viola, o Cideval no violão e o Osvaldo no contrabaixo. É isso aí que eu preciso ir lá ver em Extrema, vocês cantando junto. É.
Ô, seu Sebastião, o senhor não contou para mim a história de escravo branco. Isso aí é novidade, eu nunca ouvi ninguém falar isso. Não, isso daí não é oficial mesmo, é eu que costumo falar meio... Por quê? Porque aquele tempo usava os fazendeiros, como meu avô e outros parentes que tinha fazendinha assim, a fazenda, meu avô não era fazenda grande, é fazenda pequena. Então ele tinha aquelas pessoas ali que prestava serviço para eles meio sem ganhar, meio, sabe? Por isso que eu chamo de escravo branco, mas não, eu tô falando isso, mas não é uma coisa oficial, né? Uhum. É eu que tô falando. É a sua observação. É a minha observação. Tá. Era escravo dali. É, mas se trabalhava como meio... já não era mais lei do escravo negro, né? Porque já tinha acabado a lei da escravidão. É. Então eles tinham essas pessoas ali, eu falo escravo branco, mas podia ser negro também. Sei. Só que não tinha lei mais do escravo. Entendi. Então eles ganhavam sem ganhar, trabalhavam sem direito, então era escravo, né? Falar nisso, por isso que eu falei. O senhor ganhava, o seu pai pagava alguma coisa para o senhor? Não, não, não. Eu só ajudava a tratar da criançada mesmo, ajudava meu pai mesmo só. Uhum. Com 21 anos que eu fui embora e eu passei a ganhar para mim e cuidar da minha vida. Mas até 21 anos eu só trabalhava para casa. Mas o pai não deu um dinheiro quando o senhor casou? Não, o pai não... não, não. Nem deu um enxoval? Não. Eu só tinha algum dinheirinho, que eu tinha uma galinha carijó lá e criava 12 frangos por vez para comprar minha roupinha, fazer um sapato. Uhum. E às vezes quando tinha arranca de batata no japonês que plantava por perto, no tempo da seca, aí o serviço nosso era pouco, porque as lavouras já estavam secas, né? Aí o pai deixava aí uns 2, 3 dias por semana arrancar batata no japonês, eu era muito esperto. Eu cheguei a arrancar 24 sacos de batata e ensacar sozinho. Mas qual batata? Batata inglesa. Batata inglesa é, mesmo, batata, né? Inglesa. E daí eu lembro que naquele tempo tinha aquela nota de 5, parece que é 5 cruzeiros mesmo, né? Meia roxa. Eu tirei uma nota daquela por dia, 3 dias, eu peguei 3 notas daquela. Mas era esperto para arrancar batata. E aí era um dinheirinho que eu ganhava, era assim. Para o senhor comprar uma roupinha? Para comprar uma roupinha, para... E sapato, que idade o senhor colocou? Ah, sapato, quando fui ter sapato, eu não a lembro direito, mas eu acho que eu já tinha uns 15 anos, viu? Antes era descalço. Ah, tinha aquela paragata roda lá, sora de barbante, aí quando era moleque, parece que uma vez eu tive um ou dois daquela lá. Parece. É. Quando o senhor ia na cidade, o senhor usava? É, aí depois que pude comprar um sapato e... Mas para ir trabalhar no outro sítio lá, nós ia descalço. Ia descalço. E ia, passava aquela água lá, até eu falo, o sítio era do Onofre, né? Quando passava aquela aguinha do Onofre lá, gelava o pé e dava uma dor no pé. Nossa. Aí eu não acreditava quando chegava no morro, assim, para chegar lá no sítio nosso, que era na divisa do bairro da Laje, lá em cima. Aí começava a esquentar, mas ali para passar aquela água era triste, viu? Era triste. Gelava o pé, mas uma dor no pé. Arregaçava a calça? Arregaçava a calça e encarava a boca. Encarava. E eu e a minha irmã mais velha, nós dois. Para ir lá carpir feijão, apanhar café, essas coisas assim. Certo. Sim. E a roupa de vocês, quem fazia? A roupa até que é uma pergunta engraçada, viu? A roupa, assim, de dar um passeinho, a minha mãe que costurava para nós. Mas na roça, geralmente, nós usávamos camisa de saco. Sim. Usava camisa de saco. Parece que estava escrito nas minhas costas Santa Bárbara, se não me engano. Uma vez a minha mãe fez uma calça também de saco. E tinha um vendeiro lá que morava perto, lá já muito antigo. Tinha a venda lá que até o pai comprou o sítio depois e desmanchou a casa velha. E lá ainda tinha a venda. Chamava Isidoro ele. E ele usava calça de saco. Aí quando a minha mãe fez a calça de saco para mim, a turma puseram apelido em mim de Isidoro. Falei, Isidoro. Aí depois eu não quis saber mais da calça de saco. Falei, mãe, larga a mão de pôr calça de saco em mim, que o povo está apelidando eu de Isidoro. O senhor antes falou para mim que viveu umas histórias de assombração, né? É, eu vi 2 vezes assombração. 2 vezes? É, a história que o povo conta lá é bastante, porque aí é o povo que conta. Mas uma vez eu tinha uma namorada no bairro dos Britos, no município de Extrema, e eu ia cantar com meu companheiro lá na Rádio Bragança, no sábado, e nós voltava de noite, né? Parece que era 7 horas o programa, voltava de noite. E a namorada era lá, na beira da estrada. Bem, era outro bairro, era longinho de casa. Aí eu descia do ônibus lá, ficava na casa da namorada. E depois eu pegava aquela viola, pegava uma carona, sei lá, eu até na encruzilhada. Para depois pegar a estrada municipal que ia para nossa casa. Uhum. E teve um dia, rapaz, que eram umas 10 horas da noite. Eu com aquela violona verde... E aí? Ah, só ia com a viola. É, com a viola. Aí quando eu comecei a subir o Morro do Oeste, que eu chamava de Morro do Horácio Marques, porque o sítio era o Morro do Horácio Marques. Quando eu cheguei numa curva, assim, para sair na cabeça do morro, eu vi um cachorrinho amarelo que saiu da restinga de mato e veio para a beira.
E olhando aquele cachorrinho, falei, ah, mas tem um cachorrinho, isso aí não é nada. Mas eu sempre fui muito medroso, assombração, sabe? Ah, esse eu tinha medo. Ah, quando esse cachorrinho saiu atrás de mim, ele fez assim na estrada e cresceu, rapaz. E cresceu e fez um barulhão na estrada como se fosse um boi que tivesse espantado atrás de mim. Ah, eu subi para ali acima que não vi mais nada, rapaz. Dobrei para lá que não vi mais nada. Cheguei em casa, nossa, rapaz, cheguei totalmente assustado com aquilo lá. E o segundo caso, assim, tava começando... Mas peraí, o cachorrinho transformou numa coisa grande ou transformou numa coisa grande, tipo de um boizão preto. Tipo de um boizão preto. E fez aquele esparramadão na estrada atrás de mim. É, brrr, assim, sabe? E se ocorreu, nem olhou e pra trás. Eu corri, rapaz, que nem olhei mais pra trás. Drobei o morro pra lá e ó. Mas a viola você não largou, né? Não, não larguei a viola. A viola tava junto no braço. O medo não foi tanto não, assim, não, né? Não, não podia largar a viola. É, porque a viola atrapalha correr, né? E atrapalha. É. Então, e daí o segundo caso, disse que tinha um bailinho lá no bairro, né? E tem um morro assim e tinha uma escolinha velha, que ainda tem, mas só que a escola não funciona mais, escola do Lopete lá. E tem um morro e tem uma curva. E eu com meu irmão mais novo. Aí eu ia subindo aqui na esquerda e ele na direita, subindo. Quando nós estávamos no meio do morro mais ou menos, e já estava começando a escurecer, porque o bailinho já disse que ia começar meio cedo, né? De repente, rapaz, passou um bicho no meio de nós dois assim, mais ou menos do tamanho de um carneiro ou um cachorrão peludo, estralando a unha, assim, no meio de nós dois, passou no meio. Passou e conforme ele passou assim, eu olhei naquele bicho meio amarelado, meio peludão assim, ele já encobriu na curva, bem rápido, como se fosse um relâmpago. É trec-trec-trec-trec estralando a unha no meio de nós dois e já encobriu na curva. Estralando a unha na estrada de terra? A unha na estrada de terra. Nossa. Assim. E o pessoal falava que ali eles viam um boi preto lá, que ali era bem assombrado mesmo. Uhum. E essas duas vezes eu vi mesmo assombração. Agora, outras é a história que os outros contam, né? Como é a história normal, que os assim. Outros. É. Então o senhor acredita, né? Porque o senhor viu? Eu acredito porque eu vi. É. E muitos amigos também que não mentem já viram muito assombração por ali. Porque ali tem um lugar ali que chama Barroca Seca. Ali muitas pessoas ficaram assombradas. Ali muitas pessoas. Ali já travou a roda de charrete, já deu cacetada nas costas de gente, derrubou o pinheiro perto da pessoa. Sei. E ali, uma vez, o meu cunhado conta que tinha um tio dele que foi pra lá, no ar do jardim pra lá, e na volta ele ia passando Barroca Seca, tinha um bichinho preto. Pulava na frente dele. Pulava na frente dele pra lá e pra cá, falando, mas sai daqui, você está estourando, eu passava, o bichinho pular para cá, ali o bichinho pular para cá. Ele pegou e tentou meter o pé no bichinho e falou, sai para lá, fedido, que você está atrapalhando eu. O bichinho pegou ele, jogou ele em cima da ninhada de cipó lá no mato, rapaz. Que isso. Amanheceu gritando, só no outro dia a turma forçou a correr ele. Esse foi verdadeiro, meu cunhado disse que o tio dele contou de verdade mesmo. Ele gostava dos mé ainda, o tio, né? Isso foi acontecido, essa tal Barroca Seca. E Pedro Malazarte e outras coisas? Não, essa, o povo não contava. Pedro Malazarte, o Pedro contava, a turma contava, mas eu não sei muito. Não sabe, né? Não, nunca sei contar muita história. O seu Sebastião, a sua esposa falou que até pouco tempo o senhor mexia, fazia o carro de boi, né? É, eu fiz os dois carros de garrote, e um eu segurei para mim e um eu vendi, né? Esse que tá na sua casa? É, esse que tá lá. E agora eu fiz o par de roda, mas não assim, nunca trabalhei profissionalmente. Com isso, né? Com isso, é. Agora as cangas, as coisas de couro, canzi, esse aí eu fiz bastantinho, porque nós usava, né? Sei. E o couro, o senhor que tratava lá? O couro é nosso mesmo, né? Uma vaca matou a outra lá. Que jeito vocês fazia? Aí nós tirava o couro. Descarnava? É, descarnava ele, ponhava as estacas, esticava ele e pendurava numa árvore lá. Uhum. Aí quando secava, nós tirava, daí fazia as coisas. O senhor não dava nenhum tratamento assim, que eu não, já ouvi falar não. Que... Lá só secava. Só secava? Só secava. E para trabalhar, você tinha que botar na água? Ou não? Não, eu não ponhava pra amolecer, na água. Não precisa? Não, para fazer correr assim. E então? Depois que cortava ele seco, aí ponhava, colocava na água, ele ficava molinho. Isso. E a gente colocava num prego lá e ia torcendo. Aí espichava ela, deixava espichado, secou, pronto. Uhum. Tava torcidinho, pronto para uso. Aí fazia o tamoeiro da canga, fazia brocha, fazia soga, fazia rabo de estiradeira. Até um laço eu fiz uma vez, meio do meu jeito, mas fiz. Tá. Um cabresto e um laço eu fiz. Corda só fazia também a vez, não? Corda fazia alguma sim. Alguma coisa. Tinha aquela embira do mato, né? Ah, mas eu tava perguntando se fazia corda com couro. Não, né?
Não, isso aí eu fazia correia coxado só mesmo. Sá. Fazia correia só coxado. Corda. E trancei o laço uma vez. Né? Corda você fazia com imbira do mato? Fazia com imbira do mato. Imbira do mato é árvore ou o quê? A imbira do mato, lá a branca eu tenho no meu sítio ainda. A vermelha, é cor de rosa, não tem mais. É casca de árvore? Casca, né? Casca. A branca tem lá. Tem por lá de baixo, lá da estrada, e tem na beira do mato, em cima tem. Aí trança ela verde e aí ela coça. É, tira ela e deixa secar, né? Ah, deixa secar. É, dá uma limpada nela, tira aquela pelinha. Uhum. Ela serve para amarrar as coisas, dá uma corda até boa. Uhum. É. Ô, seu Sebastião, quando o senhor era criança, ali em Extrema, o senhor falou que casou com 21 anos, né? É, com 21. Não, eu casei com 25. 25? Com 21 anos que eu fui para Jundiaí. Ah, tá. Que eu casei com 25 e a Fátima com 20. E a Fátima que tinha 20. É. Ah, tá certo. Isso foi em 73. Uhum. E o que, que o senhor pensava que ia ser sua vida? Porque o senhor saiu da casa do pai, né? É, uma boa pergunta, assim. Olha, eu sempre, desde moleque, eu tinha muito interesse de arrumar minhas coisinhas, sabe? Eu queria muito ter minhas coisas, casar, construir uma família, ter pelo menos a casa. E daí eu fui embora para a cidade nesse objetivo. E não dava para ficar ali também, porque o sítio era pequeno e era muito filho. Não tinha largueza também, né? Uhum. Aí a gente era obrigado a sair para ganhar vida mesmo. Aí o meu objetivo lá, entrei lá trabalhar na SICA. E aí com 2 anos eu comprei o lote, com mais 2 anos eu casei, eu fiz a casa. E aí com 4 anos de SICA eu já me casei. Aí já tinha casa, e aí depois que eu casei, eu comprei aquele Opala de 4 lanternas que saiu naquele tempo. Era cor de cenoura esse Opala, era bem lindão. Nossa! É, eu não paguei tudo na hora não, paguei a metade e financei em 2 anos. Uhum. Aí paguei certinho. Mas comprou novo? Novinho, zerinho. Uau! É, foi um estouro, rapaz. Já foi pensou? Um estouro. Aí eu dei um grande avanço. E por aí foi. Aí depois eu comprei uma outra casinha lá, aluguei para ajudar um pouco. E fui trocando de carro também. Aí mudei para Extrema em 2002. Isso era para voltar às origens. E lá eu tinha o lote, já fiz a casa, que não é morta até hoje. Uhum. Comprei uma outra casinha lá do outro lado, que era dessa casa que eu alugava. Eu investi em outra. Entendi. Porque lá eu vendi tudo em Jundiaí. Mas o seu Sebastião, se tivesse espaço, tivesse largueza lá da propriedade do seu pai, o senhor talvez tivesse ficado? Ah, sem dúvida. Ficaria. Eu acho que se o nosso sítio fosse sítio grande, uma fazendinha boa, que tivesse largueza, eu acredito que eu não ia, porque eu sempre fui muito mateiro. Eu gosto muito de roça, gosto de mexer mato. Lá eu sou um bem preservador. Lá no meu sítiozinho lá é o seguinte, lá bicho, água, mato, tudo tem vez comigo. Sei. É, o sabiá faininho em cima da canga de boi lá, eu cuido dele para nenhum bicho chegar, ninguém fazer churrasco enquanto o passarinho estiver lá, só a hora que ele sai para me liberar. É assim, é bem cuidado, coisa da natureza, tudo. O que depender de mim, não aceito caçar de jeito nenhum, e é preservado. E o pai nunca caçava antes, não? Não, caçador assim não era. Não era. Mas ele, o pai era do estilo antigo e ele não sabia falar para mim, olha filho, nunca mato passarinho de estilingue, nunca pego uma espingarda para matar um bicho, porque isso aí são coisas da natureza. Meu pai não sabia. É, mas aquele era tempo, costume, ninguém, né? Era costume. Então, depois que eu tomei por gente mesmo assim, que eu comecei a notar, falei, olha, mas para que matar o bichinho? Se tá tão feliz aí, para que matar ele? E aí eu comecei a pôr na minha cabeça que negócio de caçado, essas coisas, não deveria acontecer, não. Mas foi sozinho da sua cabeça ou o senhor escutou? Isso foi da minha cabeça. Foi da sua cabeça. Foi. Eu tenho um sentido assim de preservar a natureza e, uhum, e cuidar da natureza, que é o nosso... O ser humano tem que cuidar da natureza. O ser humano, ele não pode agredir a natureza e mexer com o que está na natureza. Ele deve preservar a natureza. Que seja bicho, que seja água, que seja mato, ele tem que preservar. O ser humano, ele é o rei da terra. Então ele tem a obrigação de cuidar da nossa natureza. A minha opinião é essa. É. Legal. Ô, seu Sebastião, hoje eu vi, eu tô conhecendo vocês a primeira vez, apesar de eu já ter visto alguns vídeos que a Penha me mandou, né? E até porque eu vi que vocês eram muito animados, eu falei, deixa eu ir lá que aquela turma é boa. Agradeço, agradeço. Eu vi que vocês chegaram com o carro cheio de roupa, vocês chegaram cheio de comida, né? Uhum. E eu queria saber, assim, O que o senhor faz da sua vida hoje? Como é que o senhor ocupa seu tempo? Olha, rapaz, eu com a Fátima sou mansinha. A gente tem muito dó dos outros. E lá, se um vizinho estiver precisando de alguma coisa, o nós ajuda. Que seja um socorro, ou que seja uma roupa, ou que seja mesmo uma cesta básica, sei lá, eu. Se nós descobrir que tem um vizinho passando necessidade, nós
vamos em busca de ajudar, sabe? Então o nosso objetivo, o nosso jeitão é esse mesmo. Isso é normal nosso. Isso é normal nosso. Isso aí não é que nós trabalhamos com coisas sociais, isso aquilo. Mas nós somos assim, normal assim. Tem uma pessoa que precisa, vocês vão. Vamos ajudar. Nós somos assim. Mas qualquer coisa. Mas vocês trouxeram muita coisa aqui. É, porque aí juntou as duas, juntou a Fátima e a Cidinha é louca pra juntar as coisas, né? É. E a Cidinha também é danada pra gostar de ajudar os outros. Aí nós, aí não vemos nem com Fiesta, eu tenho um Fiesta branco, é. Falamos, ah, vamos com a caminhonete. Pra caber as pra coisas. Pra caber as coisas. Uhum. Vamos, vamos com a caminhonete, porque aí dá pra levar todas as coisas que precisa levar. Tá certo. Aí carregamos e pegamos a estrada, falei, ah, vamos embora. O senhor já é aposentado, né? É, sou aposentado. A sua esposa não é ainda? Não, a esposa não. Tá meio... Tá quase. Acho que faltar poucos meses. Tá. E quando ela aposentar, o que vocês vão fazer da vida? Que a dona Cidia diz que quer viajar. Ah, normal, assim. Se der na maia, viaja um pouco. Eu não sou muito de viajar, não, rapaz. Eu sou aquele tipo meio... Caseiro. Meio devagar, meio caseirão. Uhum. Mas pode viajar um pouco, sim. Tá. Por que não, né? É, mas a minha pergunta era embutir uma coisa assim. Se eu tenho algum projeto que você ainda quer fazer, que está dependendo de alguma coisa? Não, eu acho que é normal cuidar do meu sítiozinho e zelar daquelas coisinhas lá e levar a vida feliz assim na minha velhice, sabe? É assim, né? A saúde, como que tá? A saúde tá boa, graças a Deus. Tá boa. Chega no fim de semana, a gente vai na missa rezar um pouco, agradecer a Deus. Uhum. E viver feliz assim na natureza, né? Uhum. Assim, viver feliz assim. Eu fiquei surpreso que a dona Cidinha, ela falou que ela nasceu católica, né? E é. Depois ela mudou de religião, né? Isso. Isso não dá nenhum conflito entre vocês, não? Não, porque a Cidinha é muito boa demais. Jamais ela mexeu com nós sobre religião. Nós Sei. Nunca mexemos com eles também. Um não quer convencer o outro de nada, né? Não, tranquilo, sossegado. Porque todo mundo sabe que eu com a Fátima, nós mudar de religião, nós não muda. Nós somos aquele tipo que é aquilo, né? Sim. E eu acho que Deus é um só e nós já crescemos na católica. Então eu acho que, a minha opinião, eu acho que não há necessidade da pessoa mudar de religião. Eu acho que se a pessoa tiver de ser esforçado, tiver de aproximar mais de Deus, eu acho que na religião que nasceu e cresceu, uhum, que seja qualquer religião aí, né? Não. Tá certo. Porque Deus é um só e Deus quer o amor e que a pessoa ajude um outro normalmente, né? Então, é normal isso aí. Seu Sebastião, eu não posso deixar de fazer a pergunta para o senhor conhece os vídeos que eu faço, né? Já, nós conhecemos. Conhece. O que o senhor gosta mais de ver nos vídeos? Por que o senhor volta lá para ver os vídeos? Olha, uma boa pergunta, Chico. Eu acho que você fez uma pergunta bem interessante para mim, rapaz. Já que eu sou um caboclo da natureza, um preservador da natureza e conservador daquilo que é antigo, das coisas antigas, eu acho que você está de parabéns pelo fato de você filmar essas pessoas da roça, sabe? Esse negócio do mato, essas coisas simples da roça, do mato. Eu acho que isso aí é uma maneira boa de os jovens passar a saber. É tipo de um resgate das coisas da roça, sabe? No que você faz. Você está resgatando as coisas da roça. Aqueles caboclos que nasceu e criou na roça. Com aquele jeitão, aquela maneira de falar. Aquele jeito de viver, né? E eu acho que você está de parabéns. Isso é muito importante, resgatar esse negócio da natureza. Isso eu sou um admirador seu, número um mesmo, nessa parte, sim. Não, em todas as partes que você faz, claro. Mas o focado nisso aí de resgatar o homem do campo, da roça, as coisas da roça, né? Você já deve ter ouvido falar que para mim, essas pessoas simples, né, que vivem junto à natureza, às vezes não sabem nem ler e escrever, para mim são mestres. É, isso. E é mesmo, e é. Porque eles têm o conhecimento da natureza. Uma pessoa antiga, da roça, ele tem uma sabedoria impressionante. Ele tem uma sabedoria capaz de prever o que vai acontecer daqui muitos anos, como tem acontecido. Você já viu falar que teve antigo que falou tal coisa há muitos anos atrás e hoje está acontecendo? Tá acontecendo, né? Então, essas pessoas da roça, essas pessoas antigas, que é nascido e criado na roça, eles têm uma sabedoria natural impressionante. O que eles falam, você pode acreditar que, olha rapaz, eles conhecem o tempo, quando vai chover, quando, sabe? Então são as pessoas, o jeito de plantar, o jeito de colher,
o que dá melhor naquela terra, esse é um tipo de terra, aquele é outro tipo de terra, sabe? Tudo é, eles conhecem isso aí. Tipo de madeira, né? As variedades de madeira. O senhor está falando eles, mas o senhor é um deles, né? Eu sou um deles, eu sou um deles. Então o senhor pode falar nós, né? Pode falar nós, mas é verdade. Verdade. O senhor é humilde, né? É verdade, pode falar nós, que eu sou um desses caboclos. Eu sou desse caboclo mesmo. Legal. E foi muito gostoso entrevistar o senhor, viu, seu Sebastião? Muito obrigado. Porque o senhor se expressa muito bem e o senhor, quando fala, o senhor fala imbuído daquela emoção de quem viveu e tem prazer e orgulho. É porque a gente fala aquilo que aconteceu mesmo, né? Sim, mas o senhor tem orgulho disso. Tem orgulho disso. Dá pra ver. E eu tenho orgulho de ser o caboclo que eu sou. É. O violeiro que eu sou, o caboclo que eu sou, porque eu sou do mato mesmo. Eu gosto desse tipo de coisa assim, ó. Tudo que é do mato, eu gosto. Eu sou assim. Que legal. É. Somos dois, então. É. O seu Sebastião, eu tinha pedido para o senhor cantar que seja um verso só. Alguma coisa que venha assim na sua cabeça. Ah, a modinha engraçada? É. Não, pode ser a modinha engraçada, pode ser o que o senhor achar. Assim, mas assim, que traduz aquilo que o senhor está sentindo nesse momento, por exemplo, no nosso encontro, ou da vida do caboclo na roça, qualquer coisa. Tem o pagode que eu já fiz, que fala, cada verso fala de uma coisa. O primeiro já fala de quem gosta assim, dos animais, essas coisas, né? Por exemplo, quem gosta de animais, com certeza tem bom coração. É, cuidar bem da natureza, com toda satisfação. Sempre levantar bem cedo para cuidar das plantações, produzindo alimento para nossa população. Aí é, e segue assim. Aí cada verso é uma coisa. Tem um verso que fala de pescaria, outro fala de quem gosta de futebol, outro quem gosta de mulher bonita e outro quem gosta de cantoria. Muito legal. É, o cantoria é mais ou menos assim. Vamos falar o último verso, a cantoria. Quem gosta de cantoria, um catira bem dançado, é o sertanejo raiz, do jeito que foi criado. Agora eu dei de esquecer. É porque tá filmando. É. Esqueci agora. Tá bom, mas... O resto. Seu Sebastião, já foi ótimo. Eu adorei ter conversado com o senhor. Eu sei que tem mais conversa aí. Uhum. Um dia eu estou planejando de ir lá para a Extrema, né? A sua esposa já me cobrou várias vezes. E eu espero conversar outra vez. Eu espero, né? Sei lá, se Deus quiser, você vai sim. Legal. Lá nós vamos dar um giro por lá. Isso, vamos lá no seu sítio, de repente. Você vai lá no sítio. Vamos ver os carros de boi de perto, algumas árvores de qualidade. Nossa, isso eu adoro. Adoro andar pro mato. É. Eu não falo para nós ir agora aqui, porque lá a sua vegetação deve ser outra, né? É. E aí o senhor conhece já as árvores que tem lá. Isso, aí roda a casa mesmo, já tem já as árvores tem. De jacarandá, tem a arvinha de sucupira que está crescendo. Sempre tem as coisinhas. O senhor planta por causa de ser de madeira boa para o carro de boi ou por causa da boniteza? O jacarandá lá, tem um jacarandá que é antigo e ele joga semente. Já nasce, muda. E nasceu. E cresceu e agora já está meio formando, assim, uhum. Em roda da casa, muito bonito, rapaz. Sei. E aquele lá é o jacarandá preto legítimo, que eu chamo de roxão. O melhor jacarandá que tem para fazer roda de carro de boi. É, porque tem um jacarandá que eles falam jacarandá paulista, é né? É que o jacarandá, eu conheço dois grupos, tem o jacarandá do grupo preto e tem os do grupo amarelo. O amarelo é mais fraco. É, o do grupo amarelo tem o amarelo cascudo, tem o amarelo da casca fina, tem o amarelo mais avermelhado, nossa, outro mais claro, né? Muitos. E o outro mais meio listrado. E o do grupo preto tem esse jacarandá preto legítimo, que eu chamo de roxão, que o brancal dele é amarelo, que nem marfim. Esse é o mais resistente que tem. A roda de carro de boi não é o canal. Olha. E daí tem o preto falso, né? Sei. O preto falso, você bate o machado no pé da árvore, não é para fazer isso, mas tô falando que no passado eu já vi isso. Bate o machado lá. Para ver se canta. O brancal dele é bem branco e o cerne aparece bem preto, que nem um carvão. Ah, quando ele tá verde ali. Sei. Só que quando ele seca, ele fica cinzão. Sei. Fica meio cor cinza. Esse é o preto falso. Esse é o falso. Esse é o falso. E o que tem mais é dos grupos amarelos, porque o grupo amarelo tem de vários. O senhor falou tipo, pelo menos uma meia dúzia, sete variedades aí. Tem umas variedades. Mas o danado, ele estapeia um pouco a gente, viu? É. Às vezes você pensa que é realmente o cascudo, ele por estar no mato, ele ficou meio cascudo. Às vezes você pensa que é do amarelo bem clarinho, é do amarelo mais vermelhado, mas dá para conhecer pela casca e pela madeira, claro, a madeira é o que mais a gente conhece. Sei. E pela folha é mais difícil.
Pela folha, eles são mais parecidos, né? Pela folha, esse preto legítimo e o grupo dos amarelos, a folha é praticamente igualzinha. A mesma. Tem a folha miúda, meio amarelada. A única coisa que diferencia é o preto falso. Uhum. O preto falso, se tiver uma árvore no meio do pasto, você vê de longe, porque ela é verde bem escuro. Sei. A folha é mais graúda e bem verdão. Você olha aquele jacarandá bem verdão mesmo, a copada dele. E eles esse dão... é o preto falso. Eles dão mais no meio da mata ou mais é lugar mais seco? Ah, tanto faz. Tanto faz. Lá é terra de jacarandá, né? Então tem no mato, tem no pasto. A terra pro seu lado é boa? Não, é terra fracona, é né? É fracona. E tem aqueles vales onde dá boa planta, mas de um modo geral não é terra roxa, forte. Sei. É terra meio que dá sapezeiro, dá... Sei. É terra um pouco... Terra mais ácida, né? É, terra um pouco fraca, assim. Legal. Tem que cuidar dela e produz bem. Sim. Cuidar, produz sim, bem. Tem que cuidar, é. É, porque a terra a gente é a gente que faz fertilizar ela. Uhum, eu Se sei. Se você queimar tudo que tem ali, começar aí... Você tem que deixar o cisco, você tem que formar o picão, o caruru e a serraia. Porque, e o mamão, o mamoneiro, que esse daí eles colocam nitrogênio na terra. Ele refresca a terra e fertiliza a terra. Mas isso o senhor está falando hoje. De primeiro o senhor já tinha essa noção? Antigamente? É. Ah, não, antigamente não sabia nada. Queimava? Porque o meu pai queimava tudo. Queimava tudo. Meu pai sortava o gado na paiada e queimava tudo depois. Só que foi indo, a terra não queria produzir mais. Ah. Então a pessoa tem que saber cuidar da terra. Tá certo. Mas o pai não botava nada na terra, né? Ele só... Não, não, só plantava mesmo. Só plantava. O pai não ponhava adubo. Arava no boi? Arava com o boi, plantava ali. Produziu, não produziu, era aquilo. Muda para outro pedaço. É, muda para outro. Então não sabia cuidar da terra. Uhum. Hoje você vê o pessoal do Miguel aqui e do Silvestre, eu vi eles cuidando da terra ali, eles estão de parabéns, viu? Eles fazem as leiras certinhas, não queimam o cisco. É, olha aqui, ó, por aí, exemplo. Ó, ó o cisco, aqui eles roçaram, né? Tá tudo aqui, né? Aí, tá tudo aí. Isso aí fertiliza a terra. Uhum. Você pode ver que depois o picão, olha para você ver, tem picão. É, e protege a terra, né? Caruru, aqui o picão aqui, ó. É, o picão tá aqui. Ah, você conhece picão, mesmo, olha lá. Então, esse aí, quando tem bastante picão, caruru, serraia... É que a terra tá melhorando já, terra, né? Ele coloca nitrogênio na terra e refresca a terra. Então, a terra pra tá boa tem que tá cheio desses matos. Sim. Quando tiver cheio desses matos a terra, você pode plantar aqui. Que aí vai dar. Tá beleza. Legal. É assim, então tem que cuidar da natureza, cuidar da terra. Legal. Aí ela produz sempre, entendeu? Concordo com o senhor plenamente. A água também, a água é importante, cuidado. Deixar o mato e roda das minas, uhum. O córrego também, deixar que a cordilheira de mato para refrescar. Cordilheira, sabe? De mato. Isso. Né? A restinga, né? Falava restinga. Restinga. Né? Cordilheira, restinga. Né? Que legal. Não, eu gosto desses nomes diferentes. É, então tem que cuidar. Cuidando da natureza tem sempre. É tem isso aí. Sempre. Agora, se começar tudo a só destruir, daqui uns anos pode ficar inviável a nossa vida aqui na Terra. Por nossos filhos e então, nossos o ser netos. Humano tem que se tocar com isso aí. Quem estiver ouvindo eu aqui, ó, que preste atenção. Cuidar da natureza, preservação da natureza, porque a Terra pertence para nós, que nós que temos que cuidar. Produzir o que precisa, não estragar a Terra, não mexer com as coisas da natureza. E não esperar que os outros vão fazer, a gente tem que fazer no nosso pedacinho também. Cada um fazer a sua. Cada um fazer um pedacinho. Não deixar dar erosão, fazer as curvas de nível para não dar erosão. E aí você preserva. E aonde tem mina de água, se puder formar mato na cabeceira, é o canal. Uhum. Porque o mato ele embebeda e abastece a terra de água e a água vai sair na mina, que é uma beleza. O senhor já percebeu também, que nem a maioria, que as águas estão diminuindo? Estão diminuindo. O senhor também percebeu? Eu estou preocupado com isso. Eu estou preocupado. Ali no nosso sítio, mesmo para aquele lado, para ali, aquele ribeirão que nós pescava lambari, a água era escura, cheinha de água, que é uma beleza. Hoje você pode andar por dentro assim, para onde você quiser. E isso é preocupante. Tá um isso fio é d'água. Preocupante, um fio de água. Eu espero que, se Deus quiser, manda chuva para nós e a natureza, o povo passe a cuidar, para nós voltar a ter a água e ter... Legal. E a chuva agora ela está um pouco sem distribuição, por causa da poluição, por causa dessas coisas. Às vezes acontece da nuvem chegar, não chove naquele lugar e vai inundar outro. Está sem distribuição. É, fica a distribuição demais no lugar e pouco no outro. Que nem o nosso sítio mesmo lá, não está bom de chuva. A nuvem chega lá, em vez de chover lá, acumula para outro lugar, vai fazer dano no outro lugar e lá aí não chove. Onde eu moro está chovendo muito. Está chovendo então. Ah. E lá no meu sítio já a chuva está difícil até para a gente fazer uma plantinha. Tá bom. Então sem distribuição. Seu Sebastião, a conversa podia continuar,
Mas eu acho que já acenderam a fornalha lá. Ah, certo. Ou se não acenderam, eles estão loucos para acender esperando nós. Agora nós queremos rodear a fornalha, né? É. Se tiver uma cachaçinha até nós bebemos. Ah, você gosta? Eu gosto, uma cervejinha. Legal. Mas quem que vai guiar depois? Até lá passa, né? Até lá passa? 3 horas já passou. Já passou, já. Já. É a Fátima, é motorista também. Ela guia também, né? O bolinho, né, bebe. Seu Sebastião, olha, a gente não tá podendo abraçar, mas ó, eu tô dando um abraço forte no senhor. Obrigado, viu? Eu também, viu? Foi muito prazer, gostoso conversar agradeço com o senhor. Você, viu? Muito agradeço bom. Muito você. A gente é um admirador número um seu. É. Por causa do resgate das coisas da roça, muito importante. Legal, vamos... Mas gosta muito. Vamos gosta soprar muito. Essa brasa aí que tá vivo. Vamos soprar essa brasa. O mundo tá para nós cuidar e nós desfrutar dele. Legal. Numa boa. Legal. É. Vamos lá? Eu vou filmar o senhor saindo, então. Ah, tá.